Eu sou a Maki e hoje eu trouxe um redazinho inspirado nessa arte linda aqui do Rafa B. Divino para listar 7 pontos que podem influenciar no porquê da gente não conseguir passar alguma ideia que está na nossa cabeça para o papel. E o primeiro ponto que eu trouxe aqui é sobre pensar complexo demais. Se você está começando a desenhar agora, fica difícil demais unir muitos assuntos em uma arte só. Por isso, o ideal é ir aos poucos. Começa fazendo um personagem simples, sem cor ou grande nível de perspectiva, e só depois você vai progredindo isso a um ponto de colocar mais de um personagem em uma cena só, com iluminação, cenário, entre outras coisas, tudo junto. Se você focar em fazer bem primeiro aquilo que é o teu foco, por exemplo, no meu caso, personagens, segue com o foco nele primeiro enquanto você vai aprendendo outras coisas aos poucos e tentando colocar isso no seu trabalho gradativamente. Dessa forma, você dá tempo para você mesmo absorver melhor o que você estiver experimentando e evita ficar se frustrando à toa com problemas que ainda não são para você. E também é muito importante não se sentir pressionado em já estar fazendo coisas complexas demais, com receio que as outras pessoas achem ou vão achar que você não está evoluindo ou qualquer coisa do tipo. A jornada de cada um é única, não tem certo e errado e cada um vai no seu próprio ritmo. Desenhar é super da hora, mas em algum momento a gente vai chegar na parte de que é preciso estudar tanto como em qualquer outra área. E apesar de no início ser mais interessante fazendo o que você gosta, do jeito que funciona pra você, porque aqui ninguém quer desanimar só fazendo a parte dos estudos o tempo todo, especialmente nessa fase que a gente tá descobrindo mais sobre desenhos e como as coisas funcionam, é legal também ir pesquisando bem aos poucos sobre um assunto ou outro daqueles fundamentais, independente do estilo de desenho que você quer seguir, porque isso vai te ajudar a solucionar aquilo que tá na sua cabeça de uma forma mais segura e mais clara também. Quando pegamos esses assuntos para estudar, nem que seja o mínimo, qualquer nova informação no início acaba fazendo transformações bem grandes no nosso trabalho. E é eles que vão te dar a base que você precisa para começar a construir qualquer coisa que você quiser. Eu não sei como anda por aí quando você vai criar uma nova arte, mas eu passei anos sem nunca saber sobre essa parte de pesquisa. E hoje para mim essa etapa sempre faz muita diferença. Antes de ir direto para o desenho, tenta experimentar reunir algumas informações sobre os temas que você escolheu para desenhar, tipo, se o tema é desenhar um orc, faz um mapa com imagens de orcs para você se inspirar, busca alguma imagem de anatomia do corpo para você observar como você vai fazer o seu orc, tenta também ler sobre quem são os orcs de uma forma geral, mesmo que seja um trechinho que você encontrar na Wikipédia, já é melhor do que nada, depois você vai aprofundando as pesquisas, mas começa com o básico primeiro, de repente colocar no Google orc 3D pode ajudar também a ver as estruturas que o pessoal utiliza para orcs, a anatomia dele, né? E também como é que são as armas, o que que eles usam, as cores e esse tipo de coisa. E eu acho que, pelo menos usando esses 4 pontos, você já vai conseguir desenrolar melhor do que pensar no tema e ir direto pro papel. Daí você já aproveita para encaixar com o nosso 4º ponto, que é a paciência. Sempre que eu falo sobre essas coisas aqui no canal, eu tô falando o que acontece comigo. E eu sei bem que a gente tem pressa para ver as coisas já prontinhas e que é normal também. Com o tempo, quando vamos conseguindo experimentar, fazer as coisas com mais calma e o resultado começa a aparecer, aí dá aquele estalinho de, opa, se eu der o tempo certo para as coisas acontecerem, para eu terminar isso aqui, sem ficar correndo para postar logo, vai ficar bem melhor do que se eu já tentar finalizar agora às pressas. Então eu vou deixar para amanhã, porque hoje eu já atingi o meu limite, e eu preciso ver isso aqui com a visão mais descansada também amanhã, para eu reparar melhor os erros. Aí sim, eu vou poder finalizar com mais tranquilidade de que eu fiz no meu melhor que poderia fazer, e não na vontade de terminar logo. Esse mês eu tenho feito bastante disso, e eu já vejo que no final das contas eu tô resolvendo mais rápido do que antes até. Então é outro ponto positivo que pode acontecer quando você ter um pouco mais de paciência aí a produzir as suas artes. Talvez porque a gente até consiga focar mais também. Então, muito positivo. E o nosso último ponto é a falta de um processo com início, meio e fim. Acho que essa era uma das coisas que eu mais sentia falta, porque eu ia fazendo as coisas de uma forma muito aleatória. Meio que eu nunca sabia qual a próxima etapa e nem quando eu ia finalizar alguma coisa. E não ter esse processo estava me desgastando um pouco, porque toda vez eu ia por um caminho diferente e isso tinha que me fazer pensar mais além do que eu já estava pensando para resolver o meu desenho. Então acabava ficando muita coisa de uma vez só. Então, quando pegar vídeo sobre pintura, por exemplo, tenta fazer certinho o processo e repetir várias vezes até ficar confortável e você conseguir fazer aquilo sem precisar ficar pensando demais. Claro que isso vai depender da fase de cada um. Eu já testei algumas coisas e hoje eu já ando vendo o que funciona melhor para mim ou não, e isso foi muito importante também, mas agora eu quero fixar melhor o que eu já sei que funciona para mim, e depois que isso já estiver mais sólido, eu vou experimentando novas coisas que eu for descobrindo. E esse é o redazinho para hoje. Aqui eu tava com curiosidade só de criar uma ceninha usando perspectiva, eu nem ia passar pra parte da cor justamente para eu focar só na construção da cena,
pra ver o que dava pra fazer, mas no final eu coloquei uma cor base só porque eu já faço mesmo pro desenho da thumb e pra ficar mais divertido. Obrigada ao Rafa por postar na tag do canal, pra gente poder bagunçar os desenhos por aqui, e é isso aí. Se curtiu o vídeo, deixa aquele like pra gente, compartilha, e se ainda não for um aprendiz, se inscreva. Até mais, aprendiz!